Salve, salve, aqui é meu Jeep Boy. Estou em Campo Largo, Parque Newton Bup. Estou numa trilha. Gostaria de vir de carro, mas meu carro é um Siena. Não tem suspensão para andar aqui. Um dia eu vou ter um carro com suspensão alta, só para andar aqui. Vamos andar a pé mesmo, vamos conhecer esse local que me chamou a atenção. Vamos aí. Agora, hein? Meu caralho. Vem pra cá. Vem pra cá. E bem reto. Correto. Imagina se aqui à noite. Interessante seria. Outro caminho. Vai se igual, vem cá. Tá pegando. Agora não vai ser esse caminho, cara. Não tinha esse vento antes. Você é louco, mano. Galera, eu acho que não é um bosta aqui, acho que isso aqui é uma estrada. E vai longe, mano. Vou ver, acho que eu fazer um test drive com o meu Siena, ver se eu entro aqui, cara, porque olha. Vai longe, cara. É um bagulho assim isolado. É. Aí na dúvida, né? Tô me distanciando muito do carro. Então, aquele salve. E se tiver no Parque Newton Pupi. É um parque rico em ecologia.
Achei gostoso, cara. Um ótimo local pra fazer turismo. Só faltou uma suspensão alta. Sem cachorro.